Se inscreve no canal, ativa a notificação, deixa o like e compartilha. Valeu. E fala aí, aqui é o Agli. Hoje eu vou jogar Friday Night Funk Mod Velma em HD. Então, se ligue só. Vocês pediu mais muito, muito pra eu trazer esse mod aí. Saiu HD e hoje eu vou estar jogando junto com vocês. E é o seguinte, saiu também um novo mod aí do Salsicha, o Salsicha Minus, beleza? Tá aí pra Android e vocês baixam aí e comentam se funcionou de boa o celular de vocês. Vé, essa Velma, eu não tinha jogado ela ainda, véi. É a primeira vez que eu vou estar jogando aqui, bora ver. Vocês falaram que é difícil. Pior que é mesmo, véi. Caraca, véi. Cê é doido. Só vai, Velma. É a mesma a música do Shaggy. Ou não? Parece, véi. A mesma música do Shaggy, véi. Os caras só mudou o toque. Mas é a música do Scooby-Doo, né, velho? Vai, comenta aí dos personagens de Scooby-Doo qual que vocês mais gostam. Né? E faz o mesmo gesto de salsicha, velho. A mãozinha apontando. Eu não lembro se no Shaggy, no Scooby-Doo, eles faz isso, velho. Não lembro, não. Só vai, velho, mano. Ela vira saiyajin também, velho. Pô, essa música é famosa demais, velho. Só vai, Velma. Scooby, Scooby-Doo. Não sei que lá, não sei que lá. Fala a letra dessa música aí, velho. Vocês conhecem. Eu lembro o toque. A letra eu não lembro como é que é certo, não. Rapaz, logo a primeira música aqui, a bicha já tá com as notas rápidas, velho. Imagina as outras notas. As outras músicas. Caraca. Ó, passou de boa, velho. Bora lá agora pra segunda música. Será que é a mesma música do Salsicha também? A primeira a gente já conhecia, mas tava com um toque diferente. Oxi! Nunca nem vi. Esse gesto que ela faz, ela é viagem. Vixe! Vou tomar, se eu não prestar atenção, vou tomar. Véi, comenta aí como é o nome daquele carro lá atrás, lá, velho. Aquele furgão lá, eu quero que vocês... Comenta aí se vocês sabem. E também fala aí como é que é o nome do sobrinho do Scooby-Doo, velho. E o irmão do Scooby-Doo também. Quer dizer, ele tem vários. Se eu não me engano, tem três e o irmão do Scooby-Doo é dois. E se eu não me engano, Scooby-Doo é gêmeos, né, velho? Vocês confirmam isso aí. Oxi. Caraca. Eu pensei que já tinha acabado ali, ó. Caraca. Oxi. Ô, mãozinha. É louco. Vai, Velma. Tá imitando um pato, é? Parece. Oxi! Caraca, tá no meio, velho. Se não prestar atenção, vai tomar. Vai, Velma. Quer dizer, vai, boyfriend, né? Se a Velma largar a nota aqui, a gente vai perder. Agora deu, né? Bora agora, terceira música agora. Hã? Pô, massa esse toque, velho. Será que a música é agitada? Como eu falei, é a primeira vez que eu tô jogando mod, velho. E vocês veem o mod do Shaggy e o Minus, beleza? E aí? Vixe.
Caraca. Caraca, nota demais, velho. É mais rápido que as outras ou tem mais nota? O que vocês acham? O bicho já tá ficando nervoso, ó a cara. Quero ver se ela vai virar saiadinha, velho. Saiadinha, né? Saidinha. Oxi. Caraca, tá no meio, velho. É uma galinha, é. Tomei. Caraca, maluco, eu pensei que ele ia tomar, velho. Que é maior que as outras, velho. Opa. Bora. Caraca, maluco. Véi, esse mod parece que... Assim, se o cara errar nota, ele desce mais. Mas se o cara acertar, parece que aumenta mais também o lifezinho ali, véi. Ou impressão. Vai. Caraca, maluco, a música é o quê? É 5 minutos? Caraca, maluco. Tomei. Agora acabou. Então bora lá agora na quarta música. E oxi, minha filha é bonita, viu? Essa cara aí tá cheia do ódio. Será que ela vai virar Saiyajin agora? Instinto superior. Tem algum Saiyajin no Dragon Ball Super além do Goku que tem instinto superior? Vocês comentam aí, velho. Não cheguei nessa parte ainda não. Olha a bicha aí, ó. Caraca. 6 notas agora, velho. We'll be right back.
Então é isso aí, gostou do vídeo, se inscreve no canal, larga o like, compartilha, comenta o que vocês acharam, comenta o próximo mod que vocês querem aí. Como eu falei, saiu o novo mod do Shaggy, o Shaggy Minions, vai estar aí pra vocês verem. É nóis e fui, valeu!